Oi, eu sou a Fernanda e você está no Abracei um Cacto. E hoje eu vou gravar um vídeo que eu estava extremamente ansiosa, que é para mostrar para vocês as compras que eu fiz durante 5 meses, sei lá, uma coisa assim, 5, 6 meses, para a montagem do terrário do meu primeiro roedor. Mas enfim, o alojamento que o hamster vai viver vai ser um terrário. Eu já até comprei as peças que vão ser o terrário, as madeiras. Eu comprei um nicho, sabe, nicho de colocar na parede, de colocar livro, decoração. Então, eu comprei um desse de 1,20m por 50 por 50. Porque a minha intenção é de pegar primeiro um hamster sírio, que é um hamster maiorzinho. Então eu quis aumentar um pouquinho o tamanho do alojamento. Aí vocês perguntam, mas Fer, por que você não comprou um alojamento pronto ou uma gaiola? Então, gente, é porque assim, o terrário é o melhor alojamento, é o mais indicado. A gaiola não é o indicado se você for deixar só ela. Se você for ter um hamster em gaiola, você tem que colocar mais de uma. Então ia ficar um monte de gaiola, acaba saindo extremamente caro. E eu não comprei pronto, por quê? É uma coisa mais difícil de achar quem faça no, em cidades pequenas, do interior. Eu até achei um moço que faz aqui em São Carlos, só que acabou não dando certo o jeito que eu queria, a tampa ele não fazia, então eu acabei optando por seguir um tutorial do canal Pet Lu. E eu não vou mostrar as peças do terrário hoje porque tá desmontado, mas quando a gente for fazer a montagem, colocar o vidro e tal, daí a gente grava pra vocês. E o terrário também vai ser do tema naturalista. Ou seja, ele vai ter elementos naturais, digamos assim, que o hamster encontraria na natureza. Areia, madeira, toquinha de coco, uma graminha vai ter. Tudo que possa deixar o ambiente mais natural possível, imitando a natureza realmente. Mas então agora vamos começar. Estão faltando 2 forrações que eu vou deixar para comprar próximo à montagem, que é o feno e a forração aspen. E para quem queria saber, a Fridinha tá aqui, tá bem melhor, né, meu amor? Tomou medicação e ela tá super bem agora. Então eu vou começar pelo item que eu acho que é um dos principais, que você bate o olho e você já lembra de hamster, que é a rodinha. Então, eu comprei essa rodinha aqui de madeira, olha só. Começou a ter essa rodinha de madeira recentemente no Brasil. Você não achava ela, pelo que falaram. E eu comprei ela na loja Cantinho do Sturt, que é uma lojinha da Shopee. Quase tudo eu comprei pela Shopee. Então tá com bastante lojinha na Shopee agora de pequenos roedores. Tem o Shopping do Roedor, o Cantinho do Sturt, a lojinha do pneu. Então tá bem legal pra comprar essas coisas pra montar terrário naturalista. Então essa daqui é a rodinha. Ela tem 30 centímetros de diâmetro, tem de 25 centímetros também. Eu comprei de 30 porque a minha intenção é ter um hamster sírio. E ela é super silenciosa, gente. Pra quem precisa deixar o hamster dentro do quarto, olha só, eu garanto que você não vai acordar, pelo menos pelo barulho da rodinha. Ela, eu não vou saber falar o valor que tá agora, porque eu comprei um kit deles. Eu já vou mostrar as outras coisas que vieram nesse kit. Também veio no kit essa toquinha linda. Sim, é um coco, gente. Muito fofa, né? É uma toca de casca de coco. Veio nesse kit com a rodinha e mais algumas coisinhas. Você acha também para vender essa toquinha separada. Também tem outras lojinhas que vendem. Ou você pode fazer ela em casa. Outra coisa que veio nesse kit do Cantinho do Sturt é essa toquinha aqui. Chama toquinha multi-chamber, se eu não me engano. Basicamente, o que geralmente as pessoas... Como geralmente as pessoas usam. Embaixo da forração, pro hamster conseguir passar como se fosse um túnel, entendeu? É muito legal isso aqui. Falam que é muito bom pra estimular os comportamentos naturais do hamster, que é um animal que gosta de cavar túneis.
Então você coloca embaixo da forração, eu vou colocar de frente pro vidro, na parte do vidro do terrário, no dia que eu for montar, é lógico que eu vou gravar pra vocês. E aí você pode ficar espiando o hamster aqui, é muito legal. Outra toquinha que eu comprei é essa toquinha aqui, que ela é, na verdade, de calopsita. Eu vi essa dica da Mari, lá do canal Magic Rainbow, que ela faz pros roedores dela. E é uma toquinha muito legal, porque ela é barata, ela é de madeira, olha. E ela dá um ótimo ninho, olha. As pessoas fazem o ninho pro passarinho aqui. E mas só que serve pra roedores também. E eu pretendo colocar o papel higiênico aqui. Eu só me arrependi de ter comprado desse tamanho. Porque tem um tamanho menor que é pra periquito. Então essa ficou meio trambolho, mas eu pretendo colocar os potinhos de comida aqui em cima. E você acha essa aqui em qualquer pet shop, essa aqui eu comprei na Pets. Uma coisa muito usada também nos terrários naturalistas, que as pessoas piram, é a toca Cork Bark. Se eu não me engano é esse o nome, é esse mesmo. Olha só que legal que ela é. Ela tem 3 entradas, essa daqui minha no caso. E como vocês podem ver, é um objeto natural. Realmente, ele foi tirado de uma árvore. Só que o legal dessa toca aqui é que não precisa cortar a árvore. Acho que de 5 em 5 anos a árvore solta essa casquinha aqui, que aí as pessoas tiram, né, pra fazer artesanato, dá pra fazer colocar planta também. E é muito usado em terrário. Também dá pra colocar embaixo da forração, mas eu acho que é tão bonito que essa vale a pena deixar em cima pra ficar bem à mostra. E essa toquinha aqui eu comprei no site da Silva Sauro. E lembrando, nada aqui é propaganda, gente. Infelizmente, tudo foi comprado do meu sagrado dinheirinho mesmo. Por falar em toca, eu acho que agora o item que eu acho mais bonito de tudo, que é essa toca esconderijo. Aí vocês falam, nossa, Fer, mas outra de árvore? Então, ela imita um tronco de árvore. Mas só que olha só de perto. Ela é de resina. Gente, eu acho que a câmera não faz jus à beleza dessa peça aqui. Ela é muito, muito linda. E olha por dentro a resina. Ela é muito, uma peça artesanal muito perfeita. Eu sou apaixonada, ora, por essa peça aqui. Essa aqui eu comprei no site Reptmania, que como o próprio nome já diz, vende coisas para répteis, para terrário viveiro de répteis. Porém, as peças são em resina tóxica, então é seguro para qualquer animal. Para roedor também, eles falam que dá para usar em aquário também. Com certeza vai ficar perfeita no terrário. Outra coisa muito usada também são essas bolinhas, digamos assim, de sisal. Essa daqui, como vocês podem ver, é para pendurar, porque ela, na verdade, é um ninho de pássaro também. Então tem muita coisa de pássaro que dá para usar para roedor, desses objetos mais naturais. Olha, ela é muito bonita, é de sisal. Também dá para fazer em casa, é que eu não tinha esse sisal aqui, então eu já comprei pronto. Eu comprei ela na Cobase. Uma coisa que é muito legal de fazer no terrário é separar, digamos assim, as forrações. Se você for usar aspen separado, papel higiênico ainda dá pra misturar. Mas, por exemplo, eu vou colocar pó de coco. Aí, pra não ficar tudo misturado, o que que você usa? Pode usar essas pontes aqui, que adivinha? Ponte para calopsita, para gaiola de calopsita ou de outros pássaros também. Olha, ela é maleável, tá vendo? Vem com esses araminhos que é para pendurar na gaiola, né? Vem até com os ganchinhos, mas eu já tirei porque eu não vou usar pendurado. Eu vou usar assim, no caso, para dividir as forrações. E ela é de madeira pinus, olha, então é segura. Aí eu comprei 2 kits, se eu não me engano, ou na verdade foram 2 kits e essa daqui que é a maior separada. Essa daqui que é a menorzinha, mas provavelmente essa daqui eu não vou usar. E essa daqui eu vou usar pro acesso a 2 lugares que depois eu mostro pra vocês. E no kit veio essa pontezinha também. Que eu ainda não sei se eu vou usar, porque não sei se vai caber, né? Mas é muito bonitinha também.
E, gente, quando vocês forem comprar, se vocês forem querer comprar essas pontes aqui, eu tinha procurado como ponte para calopsita no Mercado Livre e eu quase comprei uma que era mais ou menos desse tamanho aqui, de um vendedor, mas era R$45, quase que eu comprei. Aí eu achei uma lojinha da Shopee que chama Mine Chinchilas, se não me engano, e todas essas 5 peças aqui ficou R$75. Então vale a pena pesquisar na Shopee que você acha coisa bem mais barata lá. E eu comprei uma rocha, sim, uma rocha aqui. Eu comprei na Pets, é pra aquário. Também você consegue usar algumas coisas de aquário no terrário. Eu ainda não sei se eu vou usar, mas se eu não usar, qualquer coisa eu guardo depois pra usar no terrário, no aquário do meu beta. Dá um clima bem natural, meio deserto também, sei lá, rochas. E a última toquinha, sim, tem mais uma toquinha, porque é bom ter várias toquinhas, porque hamsters são presas. Então eles se assustam com muita facilidade. Então gostam de ter vários esconderijos disponíveis. Eu tenho essa aqui, gente. Ai, é muito perfeita! Essa toquinha aqui, ela é de cerâmica, então é bom pro calor também, porque ela fica geladinha, sabe? Tem até uma dica de colocar caneca de cerâmica no terrário quando tiver calor. Olha aqui, tem uma folhinha em cima. Ai, é muito perfeita. E ela é grandinha por dentro, então cabe tranquilamente um cílio. E essa aqui eu comprei no AliExpress. Não foi muito barata, porque o AliExpress é em dólar, né? Eles convertem pro real, mas o preço que o vendedor coloca originalmente é em dólar. Então, como o dólar está... Você sabe, né? Então ela ficou um pouquinho cara, mas valeu muito a pena porque ela é muito linda. E olha quem tá aqui também. Quem quer ver? Quem tá com ciúmes, hein? Você também ganha presente. E a primeira coisa que eu comprei foram potinhos de comida de hamster. Ai, que gracinha! É de cerâmica. O que é bom, porque se for de plástico, às vezes eles podem roer, né? Olha só o desenho aqui. Muito fofo. E eu comprei dois porque o plano original era colocar um mix de sementes e a ração. Só que daí eu vi uma dica da Mari que ela espalha o mix de sementes pelo alojamento, que dá uma sensação de caça pro hamster, entendeu? Estimula ele, deixa ele mais ativo. Então provavelmente eu vou fazer isso também. Aí um potinho eu guardo, caso um quebre. Aí eu comprei um bebedouro também, um bebedouro simplesinho, que você acha em qualquer pet shop, só que eu também vou colocar um potinho de cerâmica com água também, porque às vezes eles preferem tomar no potinho do que no bebedouro, né? Então eu vou deixar as duas opções, e esse potinho aqui eu já tinha em casa e eu não tava usando, e esse daqui eu comprei na Pets. Agora eu vou mostrar as forrações, mas antes tem uma coisa. Faz parte da forração, mas não é a forração. Isso aqui. Sim, é um vaso, uma bacia de plantas de barro. Aqui ó, tem até o furo, que é pra água escorrer. Que eu vou fazer o que com isso? Colocar uma coisa que eu já mostro a próxima coisa. Vai ser tipo um banheirinho do hamster, uma piscininha. Eu vou colocar areia de quartzo 00. A areia de quartzo, ela é boa porque além o hamster pode usar de banheirinho, que facilita a limpeza, né? Então eu estou torcendo para ele fazer só isso aqui de banheirinho. Aí vocês falam, mas vai escorrer a areia, né, pelo buraco. Eu já comprei essa coisa mágica aqui, Durepox, para tampar esse buraquinho aqui do fundo. E se você for colocar areia pro seu hamster no alojamento, esse daqui tem 30 centímetros de diâmetro, que é o recomendado pro hamster cereal. Mas qualquer potinho, mesmo que não tenha esse tamanho, o seu hamster já vai gostar demais. Então eu recomendo vocês colocarem. E a areia de quartzo é essa daqui, ó. Tem que ser essa daqui. Zero, cascalho de rio, areia de quartzo 00. Não faz mal, pelo contrário. Isso é liberado. Pó de banho não faz bem, gente. Uma outra forração que eu vou colocar, como não vai ser a forração principal, mas vai ser um enriquecimento, é o
pó de coco tem que ser desse daqui, gente, porque essa marca aqui, Coquim, porque eles não colocam nenhum aditivo químico, é importante isso. Se você for colocar terra, por exemplo, não é muito aconselhado, porque às vezes a terra pode vir adubada, pode vir com alguma coisa que não pode. Então, o pó de coco Coquim é liberado para hamsters. Outras duas forrações que eu vou usar também, mas só que numa quantidade pequena, é o musgo. Esse daqui é o musgo verde desidratado. Você acha ele na parte de plantas. Eu comprei na Cobase esse. Só que é importante você confirmar. Ah lá, produto natural isento de aditivos químicos. Então esse é liberado. Porque você também acha para comprar musgo desidratado em loja de artesanato. Só que às vezes lá eles podem colocar corante para deixar mais bonito o musgo. Porque a maioria das pessoas compra para decorar vaso e tal. Aí o outro musgo que eu tenho é o esfagno, que também pode colocar. Ele tem essa textura aqui, olha. Então, esse daqui eu comprei na loja Vergari, que é uma loja de roedores da Shopee também. Outra coisa que eu também comprei na Vergari foi o chips de coco. Você também acha na parte de plantas também, de floricultura, pet shop. Ele é desse jeito, olha. É do coco isso aqui também. Outra coisa legal para colocar na forração são mix de ervas e flores. Esse daqui eu comprei no cantinho do Sturt. Acho que vem naquele kit. Vem naquele kit que eu mostrei. Gente, isso daqui é cheiroso demais. Tem cheiro de chá, muito bom. Vou colocar um pouquinho aqui pra vocês verem. Então tem camomila, hibisco, eu acho que manjericão, pétala de rosa. Enfim, e isso aqui também é seguro. E se o hamster comer um pouco, não tem problema. E outra coisa que veio naquele kit do cantinho do Sturt foi o Painse Cacho em Cacho. Você também acha em várias lojinhas da Shopee. E isso daqui é o hamster meio que abre as sementinhas e come. Então é um ótimo enriquecimento também. Então as coisas pro terrário acabaram, finalmente. A última coisa que eu queria mostrar, que não é do terrário, mas é uma coisa muito fofinha que eu queria mostrar pra vocês, é essa gaiolinha de transporte, gente. Olha que fofura. Muito fofa. Essa daqui eu comprei... comprei num pet shop, mas não veio a cor que eu queria, era verde, na verdade, então eu não vou recomendar, tá? Mas tem na Americanas, comprei da Americanas. Essa daqui é o tamanho G. E eu esqueci a marca, mas eu acho que é da Chalesco. Essa marca aqui é boa de coisas para pets. Então, quando você precisa levar o hamster no veterinário, ou vai, sei lá, limpar o terrário, daí você coloca ele em outro lugar. Então é bom ter, ou você pode usar uma caixa também organizadora, sem problemas. Então foi isso, gente. Espero que vocês tenham gostado. Eu não sei exatamente quando vai sair o vídeo da montagem do terrário, mas vai ser em breve, eu garanto pra vocês, porque eu tô muito ansiosa, como vocês podem imaginar. Então logo, logo, fiquem aí acompanhando. Muito obrigada por ter assistido. Deixem like, fazendo favorzinho. Compartilhem com quem vocês acham que gosta desse conteúdo. E em breve, muitos vídeos de hamster. Então pra quem gosta... fique aguardando que vai ter muito. E tchau!